Fala, galera, aqui quem fala é o Pedro, trazendo pra vocês mais um vídeo de Enguixá. E agora vou mostrar meus tubarão, brincando, eu não tenho esse tubarão aí não. Aqui meus tubarão, é são foda, né? Eu quero esse grandão aqui, ó. É, no sábado eu tinha Ruth, galera, tinha tudo esse, os tubarões, além desse grandão aqui, tem mais dois, que só libera depois que eu comprar ele. Tem mais dois ainda, mas como eu tô sem Ruth, ó, tô pobre, ó, meu dinheiro ali em cima, essas moedinhas. Ok, falem nos comentários, vocês vão querer uma série de Enguixá.